Estamos aqui. Mas afinal, a gente vive dentro ou fora do planeta Terra? Eu quero saber! Eu quero muito saber! Vamos ver isso lá do espaço! Somos foguetes! Prontos pro lançamento? Sim! Isso faz cócega! Iniciar contagem! 3, 2, 1... Lançamento! A Terra é um planeta cheio de vida, de água e de ar. A Terra é um planeta cheio de vida, de água e de ar. Ah, pra gente respirar! E tem tantos seres vivendo na biosfera, na biosfera. Andando, nadando ou mesmo voando, tudo coberto pela atmosfera. A atmosfera tem várias camadas, mas tudo é ar, tudo é ar. Tem todo tipo de vida e espécie vivendo na superfície. Na parte externa dessa esfera, que chamamos de planeta Terra. Bravo, bravo! Que lindo, muito bom! Será que tem vida em outros planetas? E como será que é a biosfera deles? E as estrelas? Será que elas têm atmosfera também?